Se ele errar, acabou. O Neymar nem bate o pênalti. Vai errar. Vai. Nossa. Aí, ó. Acabou. O Neymar bateu o pênalti. Filho de uma puta. O Neymar não bateu o pênalti. Acabou. Eu falei que era o Neymar pra bater. A culpa é do Tite. O Neymar deixou de bater o pênalti. O maior batedor de pênalti do mundo. Bateu. Seu sem vergonha. Você não merece sair. Você deveria deixar o Neymar bater o pênalti agora. Porque não teria chance. Se o Neymar faz o gol, você teria a chance ainda do menino, do Alisson pegar. E depois o Marquinhos fazer. Seu burro. Burro. Seu idiota. Acabar com o país. O país sofredor. O país que as pessoas pagam R$300 por uma camisa. Você levou a família sua. Você não pensa no povo. Nas pessoas que estão na rua. Seu idiota! Você perdeu a Copa do Mundo mais fácil! Dá pra entender como é que faz um negócio desse. É só pensar! Primeiro pênalti, deixa o Neymar, não deixou, erramos!